Fala rapaziada, começando mais um vídeo. Moleque, hoje nós estamos indo lá pro 13º moto Xangrilá. Então, se não é inscrito aí no canal, já se inscreve para ficar por dentro desse vídeo. Já deixa o like, que o vídeo hoje vai estar top. Nunca fui nesse encontro, nunca fui lá, mas já é o 13º, eu nunca fui, mas esse ano estamos indo. Deixa eu entrar aqui. Será que nós conseguimos subir aqui? Ó, alguém quer descer aqui também. Vambora! Então partiu pro encontrinho. Tomara que não passe frio. Só com uma blusinha, mas tá bem quente hoje, tá bom de andar. Hoje cheguei em casa de tardezinha. Hoje é sexta-feira. Cheguei em casa de tardezinha, já tinha estourado o pinhão da XRE. Tinha quebrado todos os dentes. A malandrinha me deixou na mão, mas tá bom. Consegui trocar, já dei um trato na bicha. Deixei ela no pente e agora vamos largar pra lá pra ver o que tá rolando. Estamos na estrada do mar aqui. O encontro é na beira da estrada do mar, lá no parque de rodeio. Então vamos largar pra lá. Bem louco. Então vou cortar aqui o vídeo, a hora que estiver chegando lá eu filmo mais pra vocês, beleza rapaziada? Estamos chegando então. Poeira vai acabar com o meu pretinho. Mas vamos lá. Acho que agora às 9 horas tem um showzinho de borrachão ali. Vamos ver. Tá grande movimento pelo jeito. Vai ser bastante gente, né? Espero que a GoPro filme bem de noite. Eu nunca filmei com nada de noite. Mas tamo aí. Tem um showzinho ali, uma banda. Ó. Opa! Moleque! Chegamos! Churrasquinho pegando! Hã?